Você vai ver, no YouTube, quando começar a acabar esse dia, você sentar, já começa a ter um demais. Nós voltamos a pegar ele, aí não sabia, né? Vocês vão pra casinha? Ah, não sei. Já que vai, eu não sei, tá então. Eu fui no mercado, a mãe dele já falou assim, eles já combinaram já de ir. Já combinaram assim. Tá de mala pronta já, né, Zé? Pô, dá pra comer mais, sim? Eu tava querendo dormir na casa de Isaac. Dá pra comer? Só você 20 anos. Flores. Acho que eu tinha deixado dormir na casa de Isaac.